emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Bamare em julgamento.
palmas para a BAMARE! Faz uma incrível apresentação na nossa pista! Final do 26º Campeonato de Bandas e Fanfarras da Bahia! Sediado em Mata de São João! Vai a moçada batendo o leque aí. Essa aí foi a BAMARE!